gente, beleza? Muito bem, aqui vamos jogar Subsurfers. Tô comendo pipoca e tomando uma coquinha gelada. Aí. Eu ia fazer o pão de queijo daquele, sabe? Tá quase. Deixa eu pegar. Tá na hora de jogar com esse carinha, todo mundo sabe. O Jake. Bom, tem alguns personagens. Tem o Jake. Esse carinha, esse daqui. Tem esse muito caro. Tem esse. Tem muitos. Ó, vou jogar o Jake. Vou jogar. Olha aqui o policial. Não, o segurança. Muito bom sobre isso. Faz um tempo que eu jogo, mas acho bom. Não vou obter nada. Pega o M de Magic. Oh. Pega isso. Ô, Rafaela, Pula. minha filha, é outra panela. Vai. Fui eu que sei. Diretinho. E Será aí? que não foi de manhã não, na hora que ele tava saindo? Sem avisar? No aplicativo aparece com o pedido que nem foi feito. Por isso que eu queria já mexer com isso aí. Fala aqui, trem. Não quero nem saber. Tô rodando fora. Ali, ó. Pega um imã. Pega o imã. Dois. Pega esse imã de novo. Mano, eu tô com medo de perder. Oi, pai, tudo bem? Pode fazer algum favor? Quem pegou o negócio hoje de manhã? Ah, o ele. Peguei. Não, peguei não. Não peguei. Eu já consegui um recorde dos 325. Mas não fica na boa. Eu vou trazer. Não peguei o Z, não. Ah, não, peguei. Ah, não peguei. Não peguei o S. Dois, três. Peguei todos. Pipoca acabou. Ui! China. Aê! C, mágica. Ai, peguei. Nossa, amor, quase morri. Ai, bati de novo. Não, bati, morri. Eu achei o vídeo. Pra o Neto ganhar. Calma aí, tu já teve que proceder aí, cara. Oh. Eu tava indo pra casa, né? Traz pão, por favor. Quem pegou o negócio? O Arthur? Você quer comprar com o pai? Não. Não.
Quem pegou o negócio? Quem pegou o negócio? Sumiu. Bora, Bill! Eu tô com... Nó! Eu peguei? Ah, eu peguei. Eu fui no chão. Quase bateu no meu ranco. Errou. Errei. Ah, bati e morri. Bati e morri. É. Essa foi uma puta massa. Não, oxi. Não tem outra de vou fazer a pontuação real. A pontuação máxima. 225. Ah tá, que susto. Achei que vocês não estavam aqui, gente. Vou arrancar um dedo, vou arrancar uma mão, vou arrancar a cabeça, arranca o coração. Macia. Não. Raspa a moeda, vou ter que dar. Tem que colocar de mim. Ó, as lindas. Deixa eu ver. Eu que nem esse lugar. Corrida de verão. Jogar. Tá bom, tá bom, tá bom.
Nossa, tava comendo muito pão. Show é lá, vou entrar. O som é lava. Mano, eu acho que eu não posso pisar no chão. Eu só posso pisar nos trem. Não. Aí. 2, 3. Tá quase chegando. Ó, quando chegar uns 3, eu vou acabar meu vídeo. Nossa, tive vontade de aumentar. Putz. Tá mais difícil. Ah, tá tudo em cima. Pula. Ai, quase. Eu só preciso. No. Aumenta, por favor. Eu quero chegar até o final. Ah! Vai. Vem. Aumentou. Nossa, era pra baixar. Vamos continuar. Não, você só imprimiria isso se soubesse que ia precisar, sabia? Como você ia saber que ia ter um problema na entrega do carro? Eu não tenho tempo para interrogatórios. Quer dizer que você arruma tudo isso? Esse tal de Jeffrey, ou seja lá qual for o nome dele, você mandou ele aqui, não mandou? Nossa, gente, já são 3. Tá bom, gente. Tchauzinho. Beijo, abraço e fui.